平和は単なる幻に過ぎぬ。その喪失を嘆くなかれ。己の行いを悔やまずともよい。武士道というは死ぬことと見つけたり。守るべし。己の命が尽き果てたその先まで。Pessoal, o jogo que eu vou mostrar para vocês agora, eu não sei se alguém aqui já conhece e já ouviu falar. O nome dele é Track to Yomi. É um jogo baseado em na época dos samurais e tal. E ele é todo estilizado, ele é em preto e branco. Ele inclusive é tão... A animação dele é tão boa que parece que você tá vendo um filme antigo. Realmente a movimentação é muito fluida e ela é muito assim... Ela é muito humana, digamos assim. Vamos dar uma olhada no trailer aqui. E vamos comentando sobre ele. Você começa aí, ó, tá vendo? É uma casa feudal. Olha, olha que bonito, não parece um... Isso não parece um filme digitalizado? Olha que bem feito. E é basicamente, pelo que a legenda mostra, é um drama de um guerreiro que não tem tempo para entrar em luto pelas suas perdas. Tanto materiais como perdas humanas. Agora, olha que maneiríssimo que é o cenário desse jogo. A movimentação da luta, das espadas, a movimentação do próprio personagem. Olha que interessante as localizações, a natureza. Porque veja, esse tipo de imagem, da maneira que eles estão mostrando aqui, é o tipo de câmera usada na década de... Acho que na década de 40, na época dos filmes preto e branco mesmo, bem antigos. E a iluminação desse jogo, toda a questão do contraste do branco e das sombras... Essa parte aqui onde ele tá andando nesse desfiladeiro aqui, que parece ser a lateral de uma montanha, se vocês repararem bem, vocês podem até dar uma pausa e vejam os efeitos de clima, junto com os efeitos de luz, a física, né, da água. E logo uma cena anterior a essa que eu tô falando para vocês do desfiladeiro, olha que interessante a luta dos dois na floresta, quando você tem aquela luz forte vinda lá do alto, lá provavelmente, eu acredito que seja a luz do sol, né? A luz da lua não tem todo esse efeito, né? Mas olha que interessante o alto contraste, porque a forma como eles estão trabalhando a iluminação desse jogo... Vocês veem que dentro da floresta extremamente escuro, por ser uma floresta não só extremamente densa, com muitas as árvores próximas e com muitas folhas, bloqueando boa parte da entrada da luz, mas também porque dá uma sensação de que vocês estão escondidos. Porque quando tem qualquer abertura, quando tem qualquer... Como é que é o nome mesmo, meu Deus? Eu esqueci. Uma clareira, né? Seja ela com um riacho passando, uma pequena cachoeira, um córrego, aí tem aquela entrada de luz, você vê a floresta quase sumindo entre vapor, entre névoa, entre luz forte, em contraste com a outra, que é extremamente uma floresta mais negra, mais escura, mais escondida, mais abafada, e tá ali os dois personagens lutando, e o efeito do sangue, e tudo muito debaixo de um... De sombras e da escuridão. Eu achei, olha, artisticamente, esteticamente, o visual do jogo, pra mim, ele já me conquistou. Pra mim é nota 10.
o estilo, o visual, pra mim, já me conquistou. Se a jogatina, né, se a gameplay, a mecânica de gameplay vai ser fluida, vai ser boa, isso há de se averiguar. Agora, um último comentário aqui, que esse vídeo vai ser curto mesmo, mas um último comentário aqui é a respeito da duas coisas que eu quero chamar a atenção pro trailer. A primeira é a casa ruindo e os destroços, né, sendo jogados para longe. Não dá para saber se a casa tá ruindo único e exclusivamente porque o solo tá cedendo ou se é alguma, sei lá, alguma bomba. Agora, olha o que parece ser, se não for o vilão do jogo, um dos vilões desse jogo. Um japonês com lepra. O cara não tem um nariz. Naquela época, muitas doenças que hoje em dia foram erradicadas ou são simples de serem tratadas, naquela época eram tragédias terríveis, né? Esse jogo inteiro me conquistou, esteticamente falando. Não sei se a história vai ser boa, não sei se a mecânica de jogatina vai ser boa, não sei se o trabalho de câmera desse jogo é bom, ou se a câmera vai ficar meio zoada. Agora, esteticamente falando, o visual e o que parecem ser os efeitos sonoros, pelo pouco que eu consegui ouvir aqui, são excelentes. Se você não tinha ouvido falar desse jogo, se não conhecia esse jogo, fica de dica para você botar na sua lista de desejos, porque eu acho que esse game promete. Ele agora pro ano que vem, a gente já tá no final de 2021, ele já é agora pro ano que vem. Aí você já fica, já é o segundo jogo preto e branco que eu indico, hein? Segundo ou terceiro? Muitos jogos visualmente estilosos estão vindo, né? Enfim, eu gosto disso, eu acho que tem que variar mesmo, tem que ter uma diversidade, isso é importante para todo mundo. Mas é isso, uma dica rápida aqui, as análises mais complexas, quadro a quadro, eu não abandonei, tá, pessoal? Eu vou fazê-las, mas é porque, como eu já disse algumas vezes aqui nos últimos vídeos, eu tô num momento profissional da minha vida que tá muito conturbado. Eu fui mandado embora de uma empresa, eu acabei conseguindo entrar em outra, fui mandado embora de novo. Então, assim, e a culpa não é minha, não é culpa de ninguém, são eventualidades, estava mais ou menos planejado isso acontecer. Então, assim que estabilizar um pouco mais, eu vou poder voltar com o ritmo normal. Tá voltando, devagar, mas vai voltar, beleza? Vocês que gostam, sei que vocês que gostam de análise de trailer mais detalhado, eu vou trazer de volta. Mas é isso por enquanto, pessoal. Um abração para todo mundo. Deus abençoe. Até o próximo vídeo.